Eu conheci a história de um irmão, aquele irmão cheio do Espírito Santo, muito crente. Ele estava vivendo um momento muito difícil na sua vida e principalmente financeiro. Porém, tudo que se perguntava para ele, a resposta dele era: porque Deus é bom? Porque Deus é bom? Porque Deus é bom? Bom, chegou um ponto de ele precisar de um lugar para morar, porque ele não estava podendo pagar aluguel. Então, um homem que tinha uma chácara ofereceu para ele um lugar que ele tinha lá, muito humilde, muito simples, para ele morar com a família enquanto ele resolvia o seu problema. E passava por aquele lugar, ele morava bem assim próximo de uma estrada, e passava por ali sempre um cara que ele era gerente do banco. E aí tudo que esse rapaz perguntava para ele, fez amizade com o irmão, ele sempre dizia: por que Deus é bom? Por que Deus é bom? Por que o senhor está morando nesse lugar? Por que Deus é bom? Tudo para aquele querido era porque Deus é bom. Ele não murmurava, ele não reclamava, ele não blasfemava. O que ele sabia sempre dizer era: porque Deus é bom. Deus me deu uma família, Deus é bom. Deus me deu filhos, Deus é bom. Deus tem nos dado saúde, Deus é bom. E aí, esse homem gerente do banco gostava de conversar com ele para ouvir isso. Porque Deus é bom. Tudo ele respondia: porque Deus é bom. Está chovendo, hein? Porque Deus é bom. Que sol hoje, hein? Porque Deus é bom. Está frio? Porque Deus é bom. Um dia, de tanto ver esse homem tão feliz, mas vivendo uma situação tão precária, esse gerente resolveu fazer algo em favor desse irmão. Ele falou, como ele conhecia muitos empresários, tinha amigos ricos, ele fez uma força-tarefa e pediu ajuda de cada um dos seus amigos, contando a história do irmão, para comprar um terreninho, para comprar uma casinha para ele. E todos contribuíram. Com todos que o gerente falava, ajudava. E o irmão não sabia de nada. E o pessoal foi ajudando, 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 ajudando. Olha, eles juntaram dinheiro suficiente para comprar uma chacrinha. Eles compraram então aquela chacrinha que já tinha casa, pintaram, reformaram a casa, imobiliaram a casa. E aí, o gerente um dia chegou para esse irmão, porque Deus é bom, falou assim: olha, nós vamos ter uma festa do banco numa chácara e nós gostaríamos muito que você fosse conosco. Ele disse: mas nós estamos vivendo um tempo bastante desafiador e não temos uma roupa apropriada para ir lá na festa. Falou: não se preocupa não, porque Deus é bom, nós vamos trazer roupa para vocês também. Aí levaram roupa, marcaram o dia da festa, levaram roupa, prepararam toda a família e aí pegaram uma van e levaram lá a família para aquela chácara. Chegou lá, estava todos o pessoal do banco, o pessoal que tinha contribuído e tal. O irmão não está sabendo de nada. Aí, quando ele chegou lá, o churrasco, não é? Uma festa, todo mundo cumprimentando eles, né? Aí, vem aqui, você vai conhecer essa casa aqui, conhecer a chácara. Aí, quando ele entrou assim na sala, ele dizia: como Deus é bom para esta pessoa que vai morar aqui, hein? Ou que mora aqui, né? Como Deus é bom, olha que coisa linda, o quarto, os banheiros. Foram mostrando para ele toda a casa. Depois que ele viu toda a casa, ele disse: parabéns. Como Deus é bom para essas pessoas que vão morar aqui, não é? De repente, reuniram todos para o lado de fora. Pegaram uma madeira onde eles tinham mandado escrever: chácara, porque Deus é bom. E junto com todos e a família, então o gerente disse: olha, a sua forma de viver, se comportar, nunca reclamar e sempre dizer porque Deus é bom, me tocou. E eu reuni todas essas pessoas que contribuíram com um pouco. E aí eles desembrulharam aquela madeira que estava escrito e disse: olha, a partir de hoje você vai morar aqui e esta chácara é sua. E veja o nome da chácara: Chácara
porque Deus é bom. Quantas lições a gente aprende com essa história, porque Deus é bom. O salmista Davi, no Salmo 103, nos ensina esse caminho de uma vida leve, esse caminho de uma vida maravilhosa, esse caminho de uma vida abençoada. Bendiz, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o seu santo nome. Bendiz, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum só de seus benefícios. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum só de seus benefícios. Aqui o salmista Davi está conversando com a sua própria alma e dizendo: ó minha alma, bendize ao Senhor e não te esqueças de nenhum só dos seus benefícios. Infelizmente, muitas vezes a gente se pega tão preocupado com aquilo que ainda não temos, que nos esquecemos de ser gratos por aquilo que nós temos. Quantas vezes a gente fica tão ansioso, tão preocupado, tão inquieto por aquilo que a gente não tem, que a gente se esquece de agradecer por aquilo que nós temos. Eu me lembro que eu fui à África, não é? Fui convidado para ministrar na África. E eu fiz questão que o pastor me levasse em uma aldeia, que eu queria conhecer aquela pobreza que eu conhecia só na televisão, só nas revistas, só na internet. E o pastor me levou em uma aldeia onde eu conheci pela primeira vez o que é miséria no sentido mais absoluto da palavra. O que é miséria no sentido mais absoluto da palavra. Gente, quando eu e minha esposa, o pastor e uma equipe chegamos nessa aldeia na África, ali eu vi o que é viver uma vida realmente assim, na miséria absoluta. Não tinha água potável, as casas não tinham nada e eram casebres. Aquelas crianças morrendo de febre. E depois, quando eu voltei, eu disse ao pastor que eu queria conhecer um orfanato. Aí me levaram para conhecer um orfanato onde havia 300 crianças e tinha uma ala só de crianças doentes. Quando eu vi e ouvi algumas histórias daquelas crianças, eu pensei: quantas vezes nós prestamos tanto atenção naquilo que nós não temos, que esquecemos de agradecer por tudo aquilo que nós temos. Sabe, um dia eu vi alguém reclamando lá no nosso espaço Amo Família, alguém que esteve conosco, e aí eu soube que a pessoa estava reclamando porque não tinha um talher apropriado para comer uma sobremesa. Não era de alumínio, era de plástico. Ah, gente, quantas vezes nós reclamamos de forma tão insensata de coisas que nós deveríamos agradecer. É aquela história: alguém estava reclamando porque não deu para comprar aquele tênis, aquele sapato. Quando olhou para trás, viu alguém louvando a Deus apesar de não ter os pés. Alguém estava reclamando porque só tinha banana para comer, mas quando olhou para trás, viu alguém comendo a casca da banana. Há um convite do Espírito Santo hoje para nós bendizer ao Senhor. Bendiz, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome.
Bendiz, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum só de seus benefícios. Não te esqueças de nenhum só de seus benefícios. Nós precisamos todos os dias prestar atenção. Agora mesmo eu tomei um delicioso café. Eu estou aqui, ó, ministrando a você, e aqui fora tem uma linda natureza para ser contemplada. Tudo porque Deus é bom. O irmão da história, porque Deus é bom, ele simplesmente com uma atitude de gratidão diária, ele pavimentou o caminho da sua prosperidade, ele pavimentou o caminho das bênçãos que Deus daria a ele, enviaria a ele. Você tem prestado atenção nas mínimas coisas que fazem parte de um conjunto de bênçãos que Deus tem entregue para você, porque Deus é bom. Sabe, eu quero todos escrevendo aqui embaixo, porque Deus é bom. E eu gostaria que você repetisse pelo menos umas 10 vezes hoje e nos próximos dias, porque Deus é bom. Eu estou enxergando, porque Deus é bom. Eu estou falando, porque Deus é bom. Eu estou saudável, porque Deus é bom. Meus olhos contemplam a beleza do nascer do sol, do pôr do sol, porque Deus é bom. Eu sinto na minha pele a brisa suave do vento, porque Deus é bom. Eu tenho uma mesa farta, porque Deus é bom. Eu tenho trabalho, porque Deus é bom. Eu deitei e dormi essa noite, porque Deus é bom. Eu estou ouvindo, porque Deus é bom. Eu estou calçado, porque Deus é bom. Eu estou vestido, porque Deus é bom. Glória a Deus. Ah, compartilhe essa palavra com a sua mãe. Ah, compartilhe essa palavra com o seu pai. Ah, compartilhe essa palavra com a sua família. Coloque esse vídeo aqui para sua família ouvir, para sua igreja ouvir, para o seu pequeno grupo ouvir. E que todos possam sair dizendo, olha, porque Deus é bom. Porque Deus é bom. Bendiz, ó minha alma, ó Senhor, porque Deus é bom. E não te esqueça de nenhum só dos seus benefícios, porque Deus é bom. Sabe qual é a minha oração hoje? Senhor, enche-nos desse sentimento de gratidão. Vai nos transbordar desse sentimento de gratidão, Senhor. E que a gente pare de reclamar, murmurar. Não há bênção na murmuração. Não há bênção na reclamação. Não há bênção na reclamação e murmuração. A bênção está em nós oferecermos palavras de ações de graça, louvores ao Senhor. Glória a Deus. Sabe por que nós estamos juntos aqui? Porque Deus é bom. Sabe por que você tem acompanhado aqui? Porque Deus é bom. Vamos escrever, todo mundo escreve, porque Deus é bom. Aí você pode até escrever o seu pedido de oração. Hoje eu quero 10 mil frases aqui, porque Deus é bom, porque Deus é bom, porque Deus é bom. Glória a Deus. Vamos orar, mas antes de orar, eu preciso que você se inscreva no meu canal, né? Quantas pessoas passam por aqui? Muitas. Quantas são inscritas? De 40% a 50% das pessoas que passam por aqui não são inscritas no meu canal. Por que você não se inscreve no meu canal? Aqui embaixo tem um botão, né? Tem um botão, inscreva-se. Clica aí, isso. Agora tem um sininho. Clica no sininho, ativa o sininho. E aí vai aparecer a palavra todos. Coloquem todos. Quando você faz isso, acontecem algumas coisas interessantes. A inteligência artificial do YouTube compreende que o nosso canal é relevante e manda para muita gente esta mensagem. Segundo,
você entra para uma lista de pessoas que caminham comigo como família dos implantadores da cultura do Reino de Deus. E terceiro, você também nos ajuda a ter mais inscritos. Nós vamos bater 2 milhões de inscritos. Nós estamos mais de 1 milhão e 600. Vamos chegar a 2 milhões de inscritos. Aí, imagina, nós vamos contagiar a nação com esta palavra de esperança. Nós vamos orar. E vamos orar a esse Deus que é bom. E a sua misericórdia dura para sempre. Eu quero que você, aonde estiver, ore comigo. Você está no carro, no caminhão, você está fazendo sua caminhada no bosque, você está no avião, você está no aeroporto, você está no hotel, em casa, na cozinha, no hospital, onde você estiver. Junte-se a nós neste momento de oração. Vamos orar. Pai, como o Senhor é bom. E como a tua bondade dura para sempre. Senhor, é motivo de nós realmente vivermos agradecendo todo dia, toda hora, todo instante, porque o Senhor tem nos dado muito mais do que nós pedimos, pensamos ou merecemos. Nós não merecemos todas as bênçãos. Nós não merecemos todas as dádivas, nós não merecemos tudo o que o Senhor fez, está fazendo e ainda fará por nós. Nós não merecemos. E se nós temos recebido, é porque é bondade, é graça, é amor, amor incondicional. Obrigado, Senhor. Obrigado pela tua fidelidade, pelo teu amor, pela tua graça, pela tua bondade, pela tua misericórdia. Obrigado, Senhor, porque como o Senhor nos surpreende, como o Senhor nos surpreende. Eu quero que o Senhor continue trabalhando nas nossas vidas, nos libertando daquilo que é impedimento, que nos impede de crescer, avançar, progredir. Chegar mais perto de Ti. Tudo o que nós queremos, Senhor, é realmente estar perto de Ti. Pai, eu quero rogar a Tua bênção sobre esta casa, esse marido, essa esposa, esse casal, essa família, esse irmão, essa irmã. Ah, Senhor, que nós possamos transbordar de amor e gratidão para contagiar a outros também a viver grato, viver cheios do Espírito Santo, viver na tua presença, viver para louvor e glória do teu nome. Eu abençoo a cada homem, cada mulher, cada família, aonde esta mensagem chegar, que chegue graça, amor, sabedoria, cura, libertação. A tua bênção sobre todos, em nome de Jesus. Amém. Como sempre faço, eu quero te convidar. Ó, nós temos 3 eventos que eu quero muito que você participe. A Batalha de Todo Homem, uma imersão só para homens, tá? Mulher, manda o seu marido. Marido, venha, se inscreva, tá? Está aí o WhatsApp, se inscreva, Batalha de Todo Homem. 120 homens numa imersão vai transformar a sua vida. A gente fala sobre vício sexual, masturbação, pornografia, casamento, paternidade, homossexualidade. Gente, é maravilhoso. A Batalha de Todo Homem. Nós temos também outro evento que é SOS Casamento, para quem precisa de ajuda no seu casamento. E o Celebrando o Casamento, que é uma festa. É para celebrar o casamento. Nesse Celebrando o Casamento, nesse próximo que terá, eu vou fazer a renovação da aliança dos casais. Os casais vão entrar, as mulheres vestidas de branco, os homens todo produzido, marcha nupcial. Eu vou renovar o pacto, renovar a aliança. Talvez você não casou na igreja, você vai estar casando nesse evento, celebrando o casamento. Ah, pastor, eu quero. Se inscreva para o próximo. Está aí o contato, venha estar conosco, ok?
O céu não está em crise, Deus está no controle, nós cremos em milagres. E a nossa família está debaixo da graça de Deus.